Escute uma coisa. Cuidado com quem você conversa. Eva conversou com a serpente e se deu mal. Quando você conversa com o diabo, você fica fraco. Quando você conversa com pessoas negativas, você fica negativo. Quando você conversa com pessoas de fé, você fica forte. Cuidado com quem você conversa. E tenha visão. Porque eles esqueceram do Deus que prometeu e consideraram o que estavam vendo. Pare de considerar o que você está vendo. Porque o que você está vendo por pouco tempo. Porque daqui a pouco você não vai ver mais, porque Deus vai te honrar. Entenda, por favor. Que maneira eu devo me enxergar, bispo? Da maneira que a Bíblia ensina eu me enxergar. Como é que a Bíblia me ensina? A Bíblia ensina eu me enxergar como sal da terra. Mateus 5,13. Como luz do mundo. Eu não sou o que falo, eu não sou o que penso. Você não é o que fulano Beltrano disse de você. Você é o que você crê. Se você crê, então você é o que você crê, acabou. Goste quem gostar, fale quem quiser.